Boas, malta, daqui Louro. Desde já deixar um obrigado a toda a gente que apoiou os Mid ao decorrer da season na Master League Portugal, assim como agora também na Final Four, presencial no evento ou no chat da Twitch. Um obrigado a todos vocês. Infelizmente não conseguimos ganhar o título, mas ficámos em segundo lugar. Foi finalmente uma boa LAN da nossa equipa. Obrigado também aos Mid por terem feito o esforço e vindo de França para estar presente connosco. Também deu um boost extra e significou muito para nós. E obrigado também à MLP por nunca deixar de ter faltado nada aos jogadores e está tudo impecável. Boa tarde, vim aqui deixar uma mensagem de apreço a todas as pessoas que neste fim de semana vieram nos apoiar na Final Four da Master League Portugal. Queria agradecer a toda a gente que se deslocou até ao evento para estar connosco presencialmente e convivermos um bocado. E a toda a gente que não pôde ir ao evento, a toda a gente que nos mandou mensagens de apoio. Fico muito agradecido e o vosso apoio foi muito importante para a nossa jornada na Master League Portugal. E sigam os Maker Destiny nas redes sociais para estarem atentos às novidades. Boas a todos, daqui o Seabra. Apenas agradecer pelo incrível apoio durante todo o fim de semana. Significam mesmo muito para todos nós. E é isso. Obrigado. Boas ao G, passei aqui só para agradecer a todo o apoio que nos deram na Master League Portugal e a quem foi lá ver e gastar o seu tempo para nos ver jogar. Obrigado, significa muito. Beijinho, até à próxima. Olá malta, daqui o Mail, manager e treinador dos Maker Destiny, e vim aqui para vos agradecer por todo o apoio que nos deram durante este fim de semana na Final Four da Master League Portugal. Foi bastante importante para nós, porque nos deu ainda mais força para irmos à batalha e lutarmos pelos nossos objetivos. Obrigado, malta. Olá a todos, eu sou o Link, sou o Eagle dos Maker Destiny e queria passar aqui para vos agradecer pelo apoio que vocês nos deram ao longo da última semana, principalmente durante a Master League Portugal. Infelizmente não conseguimos a vitória, mas vamos trabalhar para conseguir a próxima vez. Quero agradecer o apoio tanto presencialmente como pelas redes sociais, foi mesmo fantástico. E queria-vos informar que para amanhã voltamos a jogar, é a nossa última competição antes do Player Break para nós, que é vamos jogar para Gaming Devoted pelas 2 da tarde contra os Ambush Prezi. Portanto, contamos com o vosso apoio lá. Obrigado a todos.